Toda esta parte amarilla son corredores de vegetación de restinga para los animales existentes aquí poderem circular por todo el campo. Eu gostei como os greens são bem ondulados e o campo é links, né? Então a bola rola bastante e o vento deixa o campo bem difícil para todo mundo, então acho que vai ser interessante ver o pessoal jogar. O golfe olímpico, o campo público, ele não só vai funcionar aqui, como ele vai motivar outros estados a construírem campos públicos. Porque se é um caminho para você transformar um esporte em um esporte de grandeza, é abrindo os portões. Assim como é o futebol, assim como é o voleibol, assim como é o voleibol de praia. Eu acho que muitas pessoas não sabem o que é o golfe, acho que o golfe é um esporte muito elitizado e com a construção do campo olímpico elas vão poder ter acesso ao golfe, então vai ajudar bastante no crescimento.
acho que vai criar mais oportunidades, né? Porque eles conhecendo, eles vão querer ajudar, desenvolver mais campos públicos, que aqui no Rio eu acho que só tem um campo público, né?